Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, morada de Deus, casa de irmãos, casa da Mãe Aparecida, que nos acolhe neste momento. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam muito bem-vindos, bem-vindas para esta celebração de quarta-feira da oitava da Páscoa. Por isso, neste horário, queremos contemplar Maria, esta mulher pascal que nos revela o ressuscitado. Rainha dos céus, alegrai-vos, aleluia, porque quem merecestes trazer em vosso puríssimo seio, aleluia, ressuscitou como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição de vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos a alegria da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Sejam muito bem-vindos a todos aqui presentes na Casa da Mãe e também a todos que nos acompanham pela Rede Aparecida de Comunicação, TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12, através das nossas redes sociais, pelo Aparecida ao vivo, pelo aplicativo Aparecida, formamos esta bonita comunidade pascal que tem como centro Jesus e Maria. Deste modo, nós queremos rezar pelo aniversário natalício de Maria Inês Leme Brito, Ana Paula Machado e Laura Conceição da Silva Nascimento. E rezamos por todos os aniversariantes deste dia e desta semana. Acolhemos as Romarias aqui na Casa da Mãe, de modo especial a de Pouso Alegre, Minas Gerais. Sejam muito bem-vindos que estão aqui presentes ao redor do altar da Esperança. Acolhemos também, deste modo, todos vocês, todas as intenções, e apresentamos ao Pai, para que Ele nos ouça de modo muito especial os nossos pedidos, pois como comunidade de fé e com muito amor, nós queremos rezar esta sagrada liturgia. O caminho de Emaús é o caminho que devemos percorrer como cristãos. Não é para fugir de Jerusalém, é para ir os cantos da vida. É lá que devemos nos encontrar com a história salvífica de Cristo e, junto dos discípulos, aprender a anunciar o Cristo ressuscitado em nossa realidade humana, nos centros urbanos e em cada coração. Jesus fez os discípulos de Emaús voltarem para se encontrar com os outros discípulos, assumindo com eles o anúncio da verdade de Cristo. Deste modo, entusiasmados pela luz do Cristo ressuscitado, queremos iniciar a nossa celebração cantando. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz: o amor. Jesus ressuscitou.
Não temeremos mais a morte, a dor. O coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz: o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida. E na alegria do acolhimento na casa da mãe, por estarmos celebrando juntos, queremos acolher os amigos sacerdotes que vão se apresentar neste momento, dizendo o nome e a cidade de onde vieram, por gentileza. Sou o padre Ludemir, da diocese de Petrópolis, Rio de Janeiro. Eu sou o padre Paulo Cordeiro, da arquidiocese da Paraíba, da paróquia São Francisco de Assis, Jardim São Paulo. Eu sou o padre Lorenzo, da arquidiocese de São Paulo, paróquia Nossa Senhora Aparecida dos Ferroviários. Padre Simon, também da arquidiocese de São Paulo, também da paróquia Nossa Senhora Aparecida dos Ferroviários e Nossa Senhora de Casaluce. Sou padre Rodrigo, da diocese de Petrópolis, Rio de Janeiro, paróquia Nossa Senhora do Amor Divino. Bem-vindos, queridos amigos, sacerdotes e a todos nós aqui na Casa da Mãe. E deste modo queremos nos saudar com uma bonita salva de palmas. Bem-vindos, bem-vindas neste santuário da vida, do amor e da misericórdia de Deus. Celebremos juntos com amor e fé, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Neste momento do ato penitencial, queremos reconhecer os nossos pecados, sobretudo quando deixamos de lado a palavra, a voz de Deus que ecoa em nós, que ecoa no dia a dia da nossa vida. Reconhecendo então que somos pecadores diante da grandeza misericordiosa do Senhor para conosco, queremos pedir perdão. Piedade de nós, piedade de nós, Cristo, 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 eleison, Cristo, de nós, Kyrie, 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 eleison, Kyrie, Kyrie, Kyrie.
Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Amém. Oremos. Nós apresentamos a Deus as intenções colocadas no início da nossa celebração, bem como todas as intenções de diversos romeiros, devotos que por aqui passaram e também marcaram a sua intenção de missa. Com tantos corações nos reunimos neste momento de oração. Rezamos de modo especial por você, que traz a sua intenção no íntimo do seu coração, que Deus as conhece muito bem. Ó Deus, que nos alegrais todos os anos com a solenidade da ressurreição do Senhor, concedei-nos pelas festas que celebramos nesta vida chegar às eternas alegrias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro e João subiram ao templo para a oração das 3 horas da tarde. Então, trouxeram um homem, coxo de nascença, que costumavam colocar todos os dias na porta do templo, chamada Formosa, a fim de que pedisse esmolas aos que entravam. Quando viu Pedro e João entrando no templo, o homem pediu uma esmola. Os dois olharam bem para ele e Pedro disse: "Olha para nós." O homem fitou neles o olhar, esperando receber alguma coisa. Pedro então lhe disse: "Não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda." E pegando-lhe a mão direita, Pedro o levantou. Na mesma hora, os pés e os tornozelos do homem ficaram firmes. Então, ele deu um pulo, ficou de pé e começou a andar. E entrou no templo junto com Pedro e João, andando, pulando e louvando a Deus. O povo todo viu o homem andando e louvando a Deus. E reconheceram que era ele, o mesmo que pedia esmolas, sentado na porta formosa do templo. E ficaram admirados e espantados com o que havia acontecido com ele.
palavra do Senhor. Graças a Deus. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Dai graças ao Senhor, gritai seu nome. Anunciai entre as nações seus grandes feitos. Cantai, entoai salmos para Ele. Publicai todas as suas maravilhas. Exulte o coração dos que buscam o Gloriai-vos em seu nome, que é santo. Exulte o coração que busca a Deus. Procurai o Senhor Deus e seu poder. Buscai constantemente a sua face. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Descendentes de Abraão, seu servidor, e filhos de Jacó, seu escolhido. Ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus. Vigoram suas leis em toda a terra. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Ele sempre se recorda da aliança promulgada incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão e do seu santo juramento a Isaque. Exulte o coração dos que buscam. Aleluia, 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 aleluia. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam sobre todas as coisas que tinham acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus
se aproximou e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não o reconheceram. Então Jesus perguntou: o que eles conversando pelo caminho? Eles pararam com o rosto triste e um deles, chamado Cleofas, lhe disse: tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que lá aconteceu nestes últimos dias? Ele perguntou: o que foi? Os discípulos responderam: o que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras, diante de Deus e diante de todo o povo. Nossos sacerdotes e nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Mas esperávamos que ele fosse libertar Israel. Mas, apesar de tudo isso, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele. Então voltaram, dizendo que tinham visto anjos e que estes afirmavam que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém o viu. Então Jesus lhes disse: como sois sem inteligência e lentos para crer em tudo que os profetas falaram? Será que o Cristo não deveria sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicava as escrituras, todas as passagens das escrituras que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante. Eles, porém, insistiram com Jesus, dizendo: fica conosco, Senhor, pois já é tarde e a noite vem chegando. Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou, partiu e lhes distribuía. Nisso, os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram a Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então um disse ao outro: não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as escrituras? Naquela mesma hora, eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos e os outros. E estes confirmaram: realmente, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. O amor de Jesus. Queridos irmãos sacerdotes, ministros da Sagrada Comunhão, leitores, queridos devotos da Mãe Aparecida, que bom estarmos neste lugar sagrado para celebrarmos
o ressuscitado. O ressuscitado vive entre nós. Aleluia, aleluia, aleluia. E deste modo, queridos irmãos e irmãs, somos convidados, convidadas a experimentar esse Jesus ressuscitado por amor a cada um de nós. E a liturgia de hoje nos convida então várias maneiras de podermos nos relacionar com este Deus, com este Nazareno ressuscitado. A primeira leitura que nós ouvimos dos Atos dos Apóstolos, nós temos na narração desta leitura Pedro e João, que como tradição judaica, vão para o templo para rezar, e lhes é entregue um coxo e uma pessoa pedidora de esmola, um pedidor de esmola. Como de praxe, naquele tempo, né, no, próximos dos templos haviam, e estava esta pessoa que cotidianamente se apresentava à frente do templo. E ao se deparar com Pedro e João, Pedro pediu para ele fitar, para ele mirar seu olhar para eles, para prestar atenção. E depois em seguida, Pedro responde ao pedinte de que ele não tem prata, não tem ouro, mas ele oferece o que de melhor ele tem. E aí, neste sentido, em nome de Jesus, o Nazareno, levanta-te e anda. Essas palavras de Pedro são muito especiais para nós diante do pós-evento pascal. Esta ação de Pedro, quando ele diz, em nome de Jesus, o nome é sinônimo da própria pessoa de Jesus e da sua autoridade. Pedro aqui tem a figura da igreja, a igreja pós-Páscoa, pós-ressurreição. E nesse sentido, toda ação da igreja e toda ação do cristão precisa ser em nome deste mestre, deste ressuscitado que é Jesus. Então Pedro, João, os discípulos, a igreja age conforme a vontade e o nome de Jesus, pelo qual Cristo ressuscitado se faz presença. E por isso nós precisamos mirar, prestar atenção diante desta oração, diante deste pedido que Pedro fez em nome da pessoa de Jesus, o Nazareno, pós sua ressurreição. E quando ele prestou atenção nas palavras de Pedro, ele permitiu essa transformação de vida em nome de Jesus, este coxo levantou-se, entrou no templo e louvou a Deus. As outras pessoas viram aquela situação, aquele milagre que aconteceu, elas ficaram espantadas. Então toda ação que nós temos diante do ressuscitado, toda ação que a igreja é convidada a dispensar através dos sacramentos, é em nome do ressuscitado. Por isso, como Pedro e João, somos convidados a ser dispensadores da graça de Deus, assim como Jesus fez em vida, curando as pessoas e trazendo a misericórdia como critério principal. Quando esta pessoa prestou atenção em Pedro e João, significa uma abertura de coração, abertura para escutar, escutar a palavra que saía da boca de Pedro, que representa a igreja, esta comunhão desta igreja primitiva pós-evento da Páscoa. E é nesse sentido
quem se permite fazer este exercício de adesão ao Cristo ressuscitado, as palavras, as suas palavras, exulta o seu coração. Por isso o Salmo, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Que nosso coração seja transformado, modificado, pulsante às necessidades nossas perante a vontade de Deus para conosco. E se assim buscamos, com certeza o nosso coração exultará. Nós vamos pular, ficar em pé e entrar no templo para louvar este Deus da vida que não se cansa de nos amar e de revelar o seu perdão para conosco. E esta experiência de pulsar o coração, nós ouvimos no Evangelho de São Lucas. Maravilhoso, mas provocador para a nossa fé e para a nossa maturidade cristã. Nós ouvimos então a narrativa de um Evangelho conhecido, dos discípulos de Emaús para nós. Dois discípulos então estavam saindo de Jerusalém para o seu povoado. Esses dois discípulos estavam querendo sair da onde aconteceu o evento pascal. Eles não queriam, estavam presos às suas antigas mentalidades. Por isso eles queriam voltar para o seu povoado. Eles não queriam a novidade pascal que aconteceu em Jerusalém. Então eles queriam voltar. E é neste caminho de volta que Jesus aparece no meio deles. E mais interessante, eles estavam conversando dos acontecimentos acontecidos que ocorreram, né? E Jesus aparece. E quando Jesus aparece, um dos discípulos pergunta: uai, não reconhecem a pessoa de Jesus? Não o reconhecem, estavam cegos. O próprio evangelista São Lucas pontuou isso para nós. E quando nós estamos cegos, nós não reconhecemos Jesus. E aí, esse discípulo trata Jesus como um peregrino, como um forasteiro. Faltava-se mais relacionamento com o Cristo ressuscitado. Eles estavam com uma mentalidade já antiga de crescimento e amadurecimento da fé. E às vezes a gente também trata assim com Jesus, como um forasteiro, como um peregrino desconhecido que passa na nossa vida. Quando eu lido com a fé somente a partir do meu ponto de vista, quando eu participo da comunidade somente segundo as minhas próprias conveniências, se eu não busco essa participação contínua na comunidade de fé, na participação da missa, da Eucaristia, da meditação da palavra, eu também vou relacionando com Jesus segundo um forasteiro, segundo um desconhecido. E nós cristãos precisamos cada vez mais aprofundar nesse relacionamento com Jesus ressuscitado. Por isso estamos aqui. Mas se a gente se afasta da comunidade, da igreja, da sua palavra, nós ainda vamos continuar cegos como os discípulos. Entretanto, Jesus caminha conosco, mesmo diante da nossa cegueira, das nossas dúvidas, das nossas dificuldades, Ele caminha conosco, mas precisamos ter o olhar da fé para percebê-lo que caminha entre nós. E nessa pedagogia da caminhada de Jesus ressuscitado conosco, os discípulos então se questionam, Jesus perguntando se ele não sabia o que aconteceu em Jerusalém. E o interessante é perceber que Jesus não impõe, não julga, mas ele escuta, ele dialoga. E Deus dialoga com cada um de nós. E pergunta, o que que aconteceu? Jesus queria ouvir deles para saber a profundidade do coração
para que ele pudesse revelar ainda mais o seu amor. E eles começam a descrever o ocorrido da morte, e que esperavam um Deus grandioso, o Messias, forte, poderoso, e nada disso aconteceu. Por isso eles estavam tristes e abatidos. E Jesus depois responde a eles: como sois sem inteligência, cegos? E começa então a explicar a palavra, a escritura. E explicando a palavra, a escritura, continuava a caminhada. Jesus queria fazer memória da narração de toda a palavra de Deus através da escritura. E Jesus vai caminhando com eles, e depois, como se ele estivesse passando um pouquinho da casa onde eles iam ficar hospedados, né? Um dos discípulos pergunta para Jesus: fique, porque já é tarde e a noite já vem. E Jesus ficou. Para Jesus entrar na nossa casa, queridos irmãos e irmãs, precisamos convidá-lo. Precisamos permitir que ele entre na nossa vida, porque ele nunca vai impor. Ele só vai entrar se você permitir esta entrada no seu coração e na sua vida. E Jesus então entrou na casa, e ao entrar na casa sentou na mesa, e sentando na mesa partiu o pão, deu graças a Deus. E neste momento do partir o pão, os discípulos reconheceram o Mestre, o Messias, o ressuscitado. E nesse sentido, queridos irmãos e irmãs, nós vemos uma sequência de fatos deste Evangelho. Primeiro, a palavra, a Sagrada Escritura. Jesus buscava explicar para os discípulos, para que eles pudessem entender. Em decorrência da palavra e unido a esta palavra, no partir o pão, na mesa da refeição, eles reconheceram. E quando reconheceram, o que um falou para o outro? Nossa, não ardia o nosso coração quando ele explicava a palavra de Deus, a escritura? E aí neste momento, Jesus então desapareceu, e eles voltaram correndo para Jerusalém para contar, para dizer que Jesus está vivo, e ele apareceu de fato. Jesus aparece de fato na nossa vida, na palavra de Deus e na Eucaristia. Por isso que para nós cristãos, a liturgia da missa que a gente celebra tem estes dois grandes ritos. São estes dois pães que a gente se alimenta, por assim dizer, pelo pão da palavra, das leituras que nós ouvimos e que nós meditamos, e depois pelo pão da Eucaristia. Por isso, se a gente deseja e somos convidados a estreitar o nosso relacionamento com o ressuscitado, precisamos ser pessoas da palavra e da Eucaristia. Precisamos nos alimentar pela palavra, pela escuta da palavra e pelo partir o pão da mesa sacramental da Eucaristia. E é isto que nós aprendemos aqui na casa da Mãe Aparecida. Nossa Senhora, a discípula da palavra, nos mostra, nos revela Jesus. E ao ficarmos com o coração exultante por esta palavra, nós somos alimentados pela Eucaristia. Que possamos então, cada vez mais com Maria, com Nossa Senhora, sermos alimentados e nos permitir escutar a palavra com o coração e ser alimentados pela Eucaristia, para que também possamos ser partilha para os mais necessitados da nossa vida. E que Nossa Senhora então colabore sempre mais conosco e continue a intercedendo a Deus por nós, para que possamos olhar com os olhos da fé e ouvir com o coração a sua palavra, experimentando da sua refeição e continuando a sua missão.
e como discípulos, discípulas desta palavra que exulta o nosso coração e que nos faz partilha com o próprio ressuscitado, queremos elevar a Deus as nossas preces. Ó Deus, chegue até vós o nosso louvor e a nossa gratidão. Mergulhados no mistério redentor de vosso Filho ressuscitado, nós vos bendizemos. E após cada prece, nós vamos rezar. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Nós vos louvamos por vossa Igreja e que ela, em sua nobre missão, anuncie com fervor a verdade de Cristo. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Nós vos bendizemos pelos discípulos de vosso Filho, que nos legaram a insubstituível herança da fé. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Nós vos damos graças, porque podemos participar da Eucaristia e atualizar a memória redentora de vosso Filho. Nós vos louvamos e vos bendizemos, Senhor. Fortalecei-nos, Senhor Deus e Pai, no caminho de nossa vida, para que possamos sempre reconhecer o vosso Filho e um dia, por vossa misericórdia, alcancemos a alegria da ressurreição. Por Cristo, vosso Filho ressuscitado e Senhor nosso. Amém. Momento da nossa liturgia eucarística. Queremos agradecer a Deus pela vida que temos e também por sua presença, sempre radiante, sempre edificante no meio de nós. Por isso queremos ofertar o que temos, o que somos. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação pode fazer a sua oferta através do portal a12.com/doação ou através do QR Code que aparece na sua tela. E você que está no interior da Casa da Mãe pode realizar a sua oferenda nos cofres espalhados nas naves aqui do Santuário Nacional. Na alegria de ofertar, cantemos. Cristo ressuscitou, eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Em toda pequena oferta, na força da união, no pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Eu Cristo ressuscitou, eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Na mão que foi estendida, no dom da libertação, nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Eu creio Cristo ressuscitou, eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, este sacrifício da redenção humana, para que ele nos reconcilie convosco e nos conceda salvação nesta vida e na outra.
por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte, e ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isso é mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu Esposo,
com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com amor e confiança, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes todos nós convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Amém. Andavam pensando tão tristes, de Jerusalém a Emaús. Os dois seguidores de Cristo, logo após o episódio da cruz. Enquanto assim vão conversando, Jesus se achegou devagar. De que vocês vão palestrando e ao Senhor não puderam enxergar. Fica conosco, Senhor, é tarde e a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Fica conosco, Senhor, fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Não sabes, então, forasteiro, aquilo que aconteceu. Foi preso Jesus Nazareno, Redentor que esperou Israel. Os chefes a morte tramaram do santo profeta de Deus. O justo foi crucificado, a esperança do povo morreu.
graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados neste momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Purificados da antiga culpa, nós vos pedimos, ó Deus, que a comunhão no sacramento do vosso Filho nos transforme em nova criatura. Por Cristo nosso Senhor. Agora somos convidados a voltar os nossos olhares para a imagem pequenina de Aparecida, para renovarmos esta nossa consagração a ela como Mãe de Deus e Mãe de todos nós. Por isso, voltando os nossos olhares, estendemos os nossos braços e rezamos a consagração à Virgem Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a Muito obrigado a todos que rezaram conosco esta liturgia, a você que esteve sempre presente e está conosco em nossa alegre programação da Rede Aparecida de Comunicação. Continue em nossa sintonia através da TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12, redes sociais, aplicativo Aparecida. São vários caminhos que a Mãe nos alcança para revelar o Cristo ressuscitado. Gratidão também aos irmãos sacerdotes que concelebraram conosco esta liturgia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, desça sobre todos nós a bênção do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Vamos em paz. E que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Nossa Mãe Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus ressuscitado! Viva! Viva nossa comunidade de fé! Viva! Uma ótima tarde para todos. Salve.
Senhora, nossa mãe, nossa doçura, nossa luz, doce Virgem.